Oi galera, professor Mike Marraia aqui falando e hoje vamos falar de outro poema da Cecília Meirelles. Esse é Bolhas, se chama Bolhas. Aqui vamos tratar do LH, né, do som desse dígrafo LH, ok? Então seguimos. Bolhas. Olha a bolha d'água no galho, olha o orvalho. Olha a bolha de vinho na rolha, olha a bolha. Olha a bolha na mão que trabalha. Olha a bolha de sabão na ponta da palha. Brilha e se espalha, olha a bolha. Olha a bolha que molha a mão da menina. A bolha de chuva na calha. Então esse já foi mais um poema da Cecília Meirelles. Então lembrando aí do som do LH, este som aqui que é importantíssimo, LH, que soa parecido com uma LI, né? Mais ou menos parecido com uma LI, não é exatamente o mesmo som, mas bolhas, ok? Bolhas, calha, rolha, beleza? Então a gente se vê em mais um poema que eu vou passar para vocês. O próximo poema será com NH.